Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos a mais um vídeo meu aqui do canal. Se você não for inscrito, se inscreve no canal. Se você ainda não curtiu a página do nosso Facebook, também curta. Me siga aí no Twitter e no Instagram. Os links estão na descrição deste vídeo, pessoal. Bom, galera, vocês já devem ter lido aí, referente ao título do vídeo. Hoje eu vou fazer um vídeo aqui referente aos atalhos, algo que até então eu não sabia ou desconhecia, mesmo tendo jogado Dota 2 por 2 anos, galera. É referente aqui aos atalhos específicos das unidades. Geralmente, né, atalho simples, rápido e automático, tá? Se vocês querem tentar melhorar a performance, principalmente se você joga com personagem mago, geralmente, tá? Então eu acabei percebendo que isso pode ser muito útil. E assim também na parte dos itens. Vocês podem perceber que como são os mesmos atalhos, eles não estão aqui na parte do usar ou do simple. Eu uso meu Dota em português BR, galera. Então o que que acontece? Vocês podem estar estranhando aí, mas é bem simples. É só você ir lá na parte de cima, tá, do seu Dota, né? Como é que você faz para entrar aqui? No canto superior esquerdo vai ter uma engrenagem. Essa engrenagem vai abrir os atalhos ou settings, provavelmente para vocês aí que está em inglês, tá? E vai estar aqui Fast e Automatic, tá? Ou aqui Basic e Fast, certo? Então vocês vão clicar aqui em rápido, vão configurar as teclas de atalho que vocês usam aí. E aqui também a questão da parte dos itens, beleza? Outra coisa também que eu tenho notado aqui é referente à parte de opções. Você vai colocar aqui o ataque padrão, né? No caso aqui o ataque automático, tá? Porque se você deixar sempre automático, cara, ele vai atacar qualquer inimigo próximo. Isso é muito ruim, atrapalha muito. Para dar deny principalmente. Então deixe sempre em padrão. Padrão por quê? Se você não atacou nada, se você errou o clique, cara, beleza, ele não vai atacar ninguém. Então o personagem vai ficar parado. Isso é bom para não ficar dando auto-ataque, tá? Porque isso empurra a lane, é um saco, certo? Outra coisa também que você vai colocar aqui é duplo clique, lança habilidade em si mesmo. No caso, duplo clique em um item ou em uma habilidade, tá? Como eu vou mostrar para vocês no vídeo em breve, beleza? Toque duplo inteligente, na caso do Alt ali, mas eu acabo, se você segurar só o Alt, né, ou o item, ativar o toque duplo se for possível. Mas eu geralmente não uso isso daqui, tá? Botão direito, esse é bem importante, tá, para você forçar o ataque. É como se você estivesse usando o A e mais o clique esquerdo, ok? Esse do ataque rápido é quando você aperta a tecla de ataque. E ele simplesmente manda um ataque naquela área ou alguma coisa próxima. Então, o que que acontece? Geralmente, o que que faz aqui? Eu aperto A e eu clico no mapa, entendeu? Então, se eu deixar essa tecla aqui, eu não tinha deixado selecionar. Então, se eu só apertar o A, geralmente, porque eu fico andando, né? Aí, eu tinha que apertar o A. Aí eu tinha que ir com o mouse em cima, ou eu já aperto o A e clico no chão, assim, sabe? Eu aperto o A e clico no chão. Tá? Com a tecla esquerda, né? Que é a tecla de ação. Se você deixar isso daqui selecionado, o que que acontece? Você só vai apertar o A e já vai atacar onde está o mouse. Provavelmente não vai ter ninguém ali, ele vai ativar o auto-ataque. Mas isso a gente já vai testar dentro do jogo também. Outra coisa aqui no lado que vocês podem ver que tem conversa, tem interface, né? Você pode deixar selecionado aqui, ó, nome do jogador. E o porquê que estava exibindo o alcance de algumas habilidades? Porque essa opção estava selecionada e eu nem sabia. Isso foi na 7.0. O resto aqui, galera, fica a critério de vocês como que vocês vão personalizar, tá? Em opções avançadas, tem aqui na parte de rede baixa, galera, tá? Então o que que acontece? Eu deixo aqui, porque daí ele já regula, né? Aqui, ó, tem uma oscilação, um tempo de clique acidental, né? No minimapa e tudo mais. Se for de 0,2 milissegundos, né, e o intervalo do duplo clique para ativar em si mesmo, né, tem que ser um negócio tipo meio que muito rápido, entendeu? Então eu não mexo nessa parte aqui, tá? Então eu deixo meio que tipo tudo assim, sabe? Se você se mover, né, ao usar o clique direito para cancelar o alvo de uma habilidade, mover-se ao ponto clicando junto com o cancelamento. Ou seja, você usou o teleporte, você quer cancelar o teleporte, cara, você só se mexe. Isso eu achei bem interessante, certo? Aí beleza, no mais aqui não tem nada. Algumas pessoas utilizam, galera, um atalho aqui, voltando para atalhos avançados, para salvar a câmera, tá?
Eu não uso isso daqui geralmente, mas eu posso até deixar aqui o 9 e o 0 para a questão das runas lá, que você vai gravar dentro do jogo. Já vou mostrar como é que grava a câmera também. Alguns atalhos aqui, né? Tipo, meio que o P, eu não vou lembrar como é que é o sondar o mapa, tá? Eu deixo só o G no glifo, né? E cancelar no S é a opção atual. Sei lá, eu dou ult com o sniper, eu quero cancelar, eu posso apertar o S de stop, né? Geralmente deveria ficar no ESC isso daqui, né? Daí, mas enfim, tá? O entregador, esse comprar item fixado, cara, é quando você simplesmente fez um shift e clicou no item e fica o que você vai comprar quando tiver o dinheiro, tá? Eu já vou mostrar isso também. Pegar item no armário quando você chega na base, né? E o B para abrir a loja, certo? No mais aqui eu não mexo mais nada, tá? Eu não ando com grupos, então, enfim. Grupo 5, etc, nem nada, eu não mexo nessa parte aqui, tá? Porque o que que acontece? Aqui em cima, você tem o grupo 1 e o grupo 2, né? E para você selecionar cada grupo, você vai simplesmente com o tab. Mas às vezes você pode simplesmente ter o tab e selecionar por grupo, e não a próxima unidade que seja do seu grupo, né? Indo de 1 em 1. Geralmente de MIPO o pessoal usa isso daqui, né? Eu só uso 1 e 2 com o Ctrl 1, Ctrl 2, mas geralmente no teste que eu vou fazer não dá certo, só dá quando você, por exemplo, tem um Shen, né, ou você tem um Enigma, tem os personagens ali e tudo mais. Então é mais para pessoas que sumonam. Então vamos fazer o seguinte, vamos lá. Outra coisa também aqui, ó, eu deixei a parte do carregador aqui. Se eu aperto F2, é que agora não, acho que não está aqui a parte do carregador. Eu sei que eu faço. No F1, galera, eu deixei configurado. Não, não quero jogar agora não. Quando eu aperto F1, eu seleciono o herói, tá? Outras unidades eu chego a não selecionar, mas no entregador aqui, ó, tinha a parte de eu apertar F1, tá? Do mesmo jeito que aqui tem as teclas para você usar, né? Quando você clica no entregador. No meu caso, eu deixei simplesmente para. Você também pode usar aqui cada tecla, você pode selecionar por padrão em cada herói, mas eu uso os mesmos atalhos para todos. O único porém aqui, ó, selecionar integrador, eu deixo no F2, tá? Às vezes era para colocar aqui, ó, selecionar todas as unidades controladas. Beleza, sei lá, vou colocar no F3 aqui. Então, enfim. Né, daí seleciona tudo que eu estou controlando e eu vou pelos grupos aqui apertando Tab ou apertando 1 e 2 aqui. Se eu selecionei um grupo X ou um grupo Y, etc, etc. Tá, então, vamos lá para a prática agora na questão de habilidades. O que que eu tenho que testar aqui? Eu tenho que testar aqui alguém que tem habilidade. Geralmente, personagem que tem habilidade ali que vai, tipo, explodir a pessoa. No geral, cara, é a Lina e o Lion. Então, meio que funciona para isso, os atalhos rápidos. Tá? Mas para qualquer herói funciona. Só que como é que funciona dentro do jogo, assim? Por exemplo, você tá com o mouse lá e você não precisa clicar de novo com o botão. Você só simplesmente deixa o mouse naquele lugar, ele já vai usar a magia naquele lugar. Ou a própria. I'm on fire. Quer ver? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou deixar ela no level máximo. E vou comprar aqui a Dagger Escape. Quer ver? Cadê? Cadê? Aqui. Se eu apertar o 4, ela já vai blinkar aonde tá o mouse, ó. Então, tipo, eu não preciso clicar de novo que eu quero que ela blinque lá. Eu só levo o mouse, entendeu? Só empurro o mouse e pronto. A questão do R, ó, eu não selecionei, ó. Ela já vai ali e já usa naquele lugar. Só que às vezes você pode estar aqui, você pode pensar assim, ah, eu não sei onde é que tem que usar. Cara, é só deixar o mouse em cima, entendeu? Ó, ela vai usar lá, vai até lá e usar o mouse. Isso requer um pouquinho de prática, que nem a Fênix dela, no caso, ó, se eu colocar aqui, ó, ele vai um pouquinho para frente, ó, ele foi até lá longe, entendeu? Agora, se eu, deixa eu dar um reset aqui. Agora, se eu clicar aqui, ó, opa, usei a magia errada, mas se eu clicar aqui, ó, ela não vai, ou ela vai? Ah, beleza, ela lança também. Então, tipo, até a questão de range, cara, dos heróis, ó, cliquei lá em cima, ó. Ou seja, vai no limite, certo? Você não precisa, tipo, clicar aqui e etc. Ou eles consertaram isso ficou muito bom. Então, se você quer, digamos assim, chegar com a Kalina, assim, deixa eu criar um inimigo aqui. Se você quer chegar com a Kalina, por exemplo, e quer, tipo, espancar a pessoa, você só faz isso daqui, ó. It's not time. Entendeu? Tipo, você vai chegar aqui e vai apertar, ficar que nem um louco assim, apertando todas as skills. Entendeu? Ó. Porque daí você não vai clicar, entendeu? Você só aperta uma, duas, pum. Deixa eu renovar.
Deixa eu colocar mais um inimigo aqui. I go like the blazes. Aí, ó. Ah, vou. Tô vindo aqui com a Lina, ó. Já vou lá, sei lá, o cara tá parado lá. Vou vir aqui. Vai stunar, magia. Ó, que rápido que foi, cara. Tipo, só cliquei no mouse, cara. Não. Só cliquei no mouse. Só cliquei no, nas teclas do teclado. E, tipo, não fez nada, cara. Sabe? Então, nessa parte, assim, achei que foi bem. Foi bem interessante, sim. Tá, pra mim, assim. Né? Aqui eu não sei, cara. Sei lá. Aparecer alcance do ataque. Eu não sei por que que aqui o alcance do uso. 125 do alcance do uso. Ah, deveria ser para usar as magias de mais longe, né? Eu deveria ter pego essa, mas enfim, whatever. Um acúmulo de alma ardente. Ah, são 3 mais 1. Ué. Máximo de 4 acúmulos. Ué. É porque ela ganha ataque speed, né? E velocidade adicional quando ela usa as skills. Só que às vezes não. Meio que não dá o tempo. Ó, dela virou demônio do ataque speed, cara. Aí é só ela ficar regenerando. Ah, ela já ganha 4 direto, né? Legal, cara. Usando uma magia só antes. O que acontecia? Aqui não somava esse 4. Tipo, só. Ó, uma. Não sei por que que só deu uma ali, ó. Vamos ver. Duas. Três. Quatro. Estranho, cara. Bem estranho isso. Mas fazer o que, galera? Olha lá. Bom, enfim. Uma outra coisa que eu coloquei no negócio aqui é que vocês estão vendo essa parte aqui do lado, né? O que que acontece? Geralmente. Ah, é só com criaturas, então. Porque com herói, cara. Se bem que eu tô controlando o herói, né? Não era para você sair. Às vezes o que que acontece? Você tá aqui no jogo e você clica sem querer. E daí você tenta clicar com o botão e daí fica na criatura selecionada, entendeu? Pra você ver se você tá matando ela ou não, etc, sabe? Eu deixei essa configuração também. Eu achei bem interessante até, se você conseguir controlar. Mas, acho que dentro do jogo, a princípio, como eu não consigo controlar heróis e inimigos, provavelmente, o que que vai acontecer? Ele vai aparecer aqui na lateral, sabe? Você clica na pessoa lá, e daí você não desclica. Que dentro do jogo, geralmente, o que acontecia? Você ficava com o herói ali, tá? Então, deixa eu só mostrar aqui pra vocês. Onde é que era essa opção aqui? É em opções também. Cadê? Cadê? Exibir alcance, segurar, nome do jogador, centralizar. E daí. Desativar auto-ataque. Usar a mesma configuração de ataque para heróis. Bom, não sei o que é essa opção aqui de ataque auto de unidades invocadas. Ah, tá. Entendi. É, eles vão atacar o mesmo que o herói estiver atacando, mas whatever. Ok. Aberto. Então, tinha uma. Permitiu a solicitação de troca de clãs e amigos. Oh, legal. Enfim. Tem uma opção aqui que era pra provavelmente. Mas agora nesse momento eu esqueci onde é que é. Que você. Centralizar a câmera no herói quando o herói renasce, né? Putz. Bom, galera, eu acho que eu esqueci mesmo. Onde é que era a opção? Deixa eu ver se tem atalhos aqui. Toque duplo inteligente, segurar Alt. Ah, é, você vai segurar o Alt e usar uma habilidade, aham. Entendo. Até parece, né? Eu acho que é pra gravar isso daqui, cara. Por exemplo, você dá um toque duplo, você, tipo, sei lá, Alt e. Não sei, tipo, Alt e R. Fire insurance. É, não deu, mas enfim. Whatever. Então, tem uma opção aqui, em configurações, que simplesmente ele faz com que você clique em outra pessoa. E. It's the humiliation. Ah, matou sem eu querer que matasse, mas enfim, whatever. Você
Aqui, segura a tecla do seu celular para seguir o. Não. Deslocar a câmera para programar. Segurar. Mas acho que eu já fico negando, né? Então, era para simplesmente, digamos, quando você clica no. Quando você clica na pessoa, o que que acontece? Você acabava ficando nela e você não conseguia clicar, sabe? Ativar termina de tela. Ah, isso daqui é bom tirar também, cara. Ativar a câmera tremida. Isso daqui é um saco, cara. Sério, é muito ruim, cara. É bom tirar esse negócio também. É, bom, enfim. Aqui eu esqueci, cara. Mover e atacar adaptado. Ah, tá. Mover ou atacar. Ataque a unidade mais próxima do seu personagem. Isso daqui é interessante, mas daí vocês vejam o que vai fazer aí. Porque o meu eu ataco a unidade mais próxima do meu hero, né? É, esse daqui é interessante. Começou a partida, volta pro Dota, cara. Você toma um susto quando começa a partida. Enfim, daí fica a critério de vocês. Eu não vou selecionar isso. Mas realmente, cara, aqui tem um pequeno problema. Porque quando eu clicava. Acho que aqui, ó. Ative para o botão esquerdo do mouse, incluindo com a tecla de câmera. Ativar tecla de trabalho. Yes. Permitir a interface de configuração, aceite teclas específicas. Isso daqui também tem que selecionar. O toque duplo para você lançar a habilidade em si mesmo, né? Isso é fato, tipo, você tá com uma, por exemplo, você quer usar repel e você só dá dois cliques, você quer usar aquele arma que empurra, que eu esqueci o nome. Ativar ataque rápido pressionar até. Então, tinha um aqui, cara. Segurar Alt para desligar. Não. Centralizar herói, deslocar câmera. Botão de funcionalidade. Bom, galera, eu não vou lembrar agora. Eu sei que quando você seleciona outro herói, ou no caso ali as tropas, ele não aparecia do lado aqui, tá? Ele aparecia na barra da. Opa, aqui, ó. Selecionar desinvocado automaticamente. Não. Nossa habilidade em si, tá aquele jeito. Bom, eu não lembro onde é que fica, galera, mas enfim. Tá? O vídeo termina por aqui. Era isso que eu queria mostrar para vocês sobre os ataques rápidos. Daí é só treinar. É bem mais prático jogar assim porque você economiza um dedo que é o botão do clique. Ah, mas o botão. Cara, o botão do clique demora 0,5 milissegundos e às vezes você morre porque simplesmente teu mouse não estava em cima, né? Você teve que ir lá e arrastar o mouse até acertar a skill. Você fala, ah, não usou, cara. Se eu tivesse com o mouse só clicado na skill e já soltado ela já soltasse. Automaticamente seria melhor. Claro que vai aparecer algo como um MMORPG, mas fazer o quê, né? Faz parte, tá? Eu ainda acho que é aqui nessas opções aqui. Eu não vou lembrar, tá? Agora, porque, enfim, eu lembro que eu tinha selecionado alguma coisa. Diferenciar barras de vidas, exibir dados. Aqui, ó, exibir dados de unidades no lugar do console de herói. Essa opção aqui, ela vem selecionada. Aí o que eu fiz? Eu simplesmente tirei essa opção. Olha lá, aparece os dados da criatura aqui embaixo. Sabe? Aí você fica tipo, ah, o cara, tipo, né? Mas enfim, é só um detalhe, entendeu? Mas ali seria interessante, né? Se você tem o dado da criatura na lateral aqui, você sabe quanto de vida ela tem. E isso pode ser bem útil para vocês, entendeu? Então você vai vir aqui. Na opção, você tira essa opção aqui, ó, exibir dados da unidade no lugar do console do herói. E já era. Aqui, ó, você pode ocultar o número de dano, eu deixo o número de dano lá pra, né, enfim. Essa diferenciar barras de vida de aliados, cara, eu não sei o que que faz, tá? Ó, em amarelo, para diferenciar ainda mais da sua barra de vida verde. Ah, pode ser, cara. Se a dos aliados ficar amarela, ó, do aliado tá amarela.
Tá vendo aqui, ó? Às vezes você olha a tua base e fala: ah, meu Deus, cara, minha barra de vida, ela tá verde, mas a barra de vida do cara, eu pensei que era minha e acabei morrendo porque eu não vi minha vida. Então isso pode te ajudar bastante, tá? Mas eu realmente gostei dessa parte aqui, cara, ó. Você pode simplesmente usar as skills e pronto. Só que aquilo, você vai ter que deixar o mouse em cima, entendeu? Mouse em cima, pá, pá. Né? E aí já era, cara. Ah, Gudu, então com esses atalhos rápidos, eu sempre tenho que deixar. Ah, você já ia deixar o mouse em cima mesmo, cara? Você vai deixar o mouse aqui e pronto. Tá vendo? Você quer usar lá o bagulho? Você vai lá e usa. Ah, mas fica ruim, não sei o que, ó. Quer fugir, só joga o mouse, que assim não precisa mais clicar com outro botão. É claro que vai te dar uma alerta, porque você só vai usar um único botão, entendeu? Ou você pode colocar o botão de clique nesse botão esquerdo, sabe? Em vez de ficar usando o botão direito, etc, né? Aí o botão direito, você não vai. Você, tipo, com isso daqui, cara, meio que você não vai usar nunca mais, tá ligado? Então é bem legal, assim, bem interessante. É, sobre itens de uso próprio, que nem aqui, por exemplo, o cetro divino. Ó, sem alvo, né? Ó, sem alvo. Agora, sei lá, se eu clicasse duas vezes. Vamos ver com o Alt aqui. Ó, Alt 5. Ele usa em você mesmo. Só que eu tenho que ir lá no Alt, cara. Tipo, Alt 5 pra usar o negócio. Entendeu? Então, meio que, tipo, eu não curti o item assim desse jeito. Vamos esperar ele carregar aqui, vamos ver. Ó, beleza. Ó, ele ainda não usa em si mesmo, ó. Só se eu passar o mouse aqui em mim mesmo, daí ele usa, né? Ah, o cajado também aqui, ó, no caso. Ó, a Force Staff, ela também não funciona. Se eu quiser usar, ó. Ó. Ela não funciona em mim mesmo. Se eu dar dois cliques aqui, não funciona. Tá. Então esse é um atalho, tipo, rápido que eu acredito que deveria funcionar. Tá? Que seria aonde? Segurar Alt para usar habilidades ao item ativar o toque. Ó. Ou o item ativará um toque duplo se possível. Toque duplo inteligente. Vou tirar isso daqui só para testar, né? Esse daqui, se você estivesse movendo com uma. Ó, mover-se ou usar uma magia não cancelará um teleporte. Aplique somente para pergaminhos de bots e teletransporte. Não cancelará o transporte. É, mas acho que também não vai usar a magia, né, cara? Não sei. Vamos ver se agora o 4 funciona. Pô, que estranho, cara. Porque ontem tava indo e você usar o item só se usar passar o mouse no teu personagem, né? Daí ele funciona. Mas caso contrário, o cara sem chance. E realmente não deu boa, não deu boa. Mas vamos ver o esquema do teletransporte agora, tá? É, vou fazer uma botinha aqui. Tá, beleza. Olha lá. Vou teleportar lá para baixo, então tem que usar. Opa! I'm going. Usei o teclado errado. Ó, apertei a magia e usou a magia só depois, ó, tá vendo? Então, tipo, Legal mesmo que tender. eu seja teleportado. Cara, é tão estranho esse negócio. Slash and burn. De selecionar e tipo, de você só chegar aqui, ó. Sério, é muito estranho, cara. Olá. Tipo, você só deixar o mouse, cara, e já usar as skills, cara, é muito estranho. Ah, o negócio do A lá, ó. Eu aperto o A aqui, ó. Aperto o A, ó. Agora dá pra fazer assim, ó, eu só aperto o A, ó, eu não tô clicando, ó. Ó, vou apertar o A, eu não tô nem clicando, cara. Tipo, o meu botão coisa deixou de ser útil, cara. Só que isso é um pouco ruim, porque eu tenho que. Eu tenho que esperar pra ir a magia, ó. Eu tenho que esperar a animação ser feita, cara. Ó, daí eu aperto. Ó, só tô apertando o A, ó. Nossa, que longe que ela tá, cara. Ó, só o A, ó. Open fire. Ó, o A, ó. Ó, só o A, ó. Tá vendo? Agora, em vez de eu ficar apertando o S, isso daqui também ajuda. Beleza, galera. Eu acho que é isso que eu tinha pra mostrar pra vocês hoje.
tá? Então, quando você usa atalhos rápidos, mesmo que vá à distância, ele vai dar range, ó, só que daí assim, ó, a range deu aqui. Aí você não sabe até onde que alcança, cara. Aí meio que ferrou, né? Você vai ter que passar o mouse aqui em cima. Porque se você tem com a tecla desativada as teclas rápidas aqui, tá? Deixa eu mostrar pra vocês. Se eu tenho aqui, tipo, só o usar, eu posso só deixar o usar. No usar eu não tenho nenhuma tecla. Tô vendo? Eu não tenho nada. Então eu posso vir aqui, selecionar com o mouse, ó, e ver onde é que vai dar o range, tá vendo? Ó. Ela vai ter que andar, estão vendo que tem um negócio vermelhinho ali também, né? Não sei se vocês conseguem ver uma sombra vermelha. Significa que ela vai ter que andar um pouco, ó. Se eu usar aqui, ó, ela vai ter que andar até lá o script para estunar lá atrás. Ela vai andar até aqui, ó. Ó, ela vai andar até aqui e pronto. Só que sem ter esse negócio, eu não sei se o range vai pegar ou não, né? A não ser que eu passe o mouse aqui, ó. Ou que nem aqui, ó. Estão vendo, ó? Esse daqui é o range dela, ó. Até aqui tem range, ó. Se eu for para lá, ela vai ter que andar um pouquinho e usar magia. Certo? Ó, aqui tem range, ó. Aqui já não tem mais, ó. Aqui tem range, aqui não tem mais. Aqui tem range. Tá vendo? Fica fraco a barrinha verde ali, ó. Até aqui tem range. E o range dela de distância aqui, galera, né? Nessa questão não mostra na skill. Então você tem que ter tipo meio que uma noção. E qual que é a noção nesse caso aqui, ó? É geralmente o ataque, ó. Ela consegue dar o stun, geralmente, então você dá um ataque e dá um stun na pessoa, entendeu? Isso é bem útil, tá? A mesma coisa é. Ah, como é que eu sei como que ela. Aonde que ela vai dar ult? A ult dela é curtinha. Geralmente é sempre o range do herói, ó. Vou dar uma porrada no herói, ó. Aqui pega a ult, ó. Aí ela andou um pouquinho ainda, ó. Aqui pega o stun, ó. Ela andou um pouquinho ainda, tá vendo? Então você pode tentar atacar um pouquinho, deixa eu só resetar aqui. Ó, ult um pouquinho mais pra frente, quer ver? Ó, aqui eu dou E, ó, vamos ver. Ó, stunou e aqui eu dou ult. Ah, mesmo assim ela andou um pouquinho ainda. Mas é isso, galera. Tá aí sobre os atalhos rápidos e mais alguns atalhos que vocês podem usar para facilitar, né, a questão de tudo uma lina assim, ó. Ó, eu tento usar magias, outras coisas, aí não uso, só usa bem depois. Isso é bom porque fica programado, tá? Então o que que acontece? Por exemplo, eu vou dar aqui a magia no creep. Só que eu já vou pular aqui com o mouse, ó. Tá vendo? Então já ficou meio programado. Assim que teleportou, a pessoa já usa o atalho pra coisar. Isso ficou, achei muito legal assim, cara. Sério, muito maneiro. Muito maneiro mesmo. Só que daí você tem que esperar sair a magia, senão realmente, cara, fica muito estranho, muito bugado. Ó, de novo, ó. Você clicou aqui. Olha lá, ó. Tipo, então você pode deixar tipo meio que programado, cara. Eu achei isso muito legal. Só que é questão de hábito, né? Se você não praticar esses atalhos rápidos, meio que não vai adiantar nada também. Então, posso tentar vir aqui para fazer aqui. Olha lá, ó. Muito foda isso, cara. Tipo, é que eu não tenho prática ainda, mas, né? É coisa mais aí para vocês treinarem aí. Daí, ó. Só com o A, ó. Apertei o A. Ó, ela fica bem louca, ó. Ó, cliquei até no creep do meu inimigo lá, ó, que é aquele outro atalho que se tiver um creep morrendo. Ó, vou tentar dar deny aqui, ó. Ó, viu? Dei deny só com o clique do mouse também. Então essas eram as outras opções lá. Beleza? Eu sei que o vídeo ficou grande, galera. Espero que vocês não me xinguem muito. Mas a princípio é isso. Ó, teleporte e blink pra cá, ó. Já blinquei, ó. Olha lá, ó. Então isso eu achei muito legal. Eu sempre fiquei pensando, cara, como é que será que as pessoas fazem para dar teleporte e já blinkar na louca? Eles usam os atalhos rápidos, cara. Que até você, se você não usar esse atalho aqui, você não tem como usar o blink. Né? Você vai teleportar e dar uma ação depois. Se você deixar aquela opção de teletransporte aqui, ó, que requer comando cancelar, é só quando você aperta o ESC ou provavelmente o stop, tá? Então vamos tentar fazer aqui, ó. Ó, vou me teletransportar, acho que é esse botão do mouse aqui. Ó, apertei o ESC, apertei o stop. Ó, apertei o S, tem que dar o stop, ó. No meu caso é o S aqui, tá? Então, ó, deu stop, já era. Entendeu? Agora, se eu apertar o A, ó, apertei o A,
Ah, mas Gudu, não seria melhor você clicar com o mouse pra atacar o creep? Tipo, cara, às vezes eu faço isso daqui, isso daqui, isso daqui. E às vezes o creep morre ou já era e você acaba, tipo, clicando assim, ó. Sério, cara, por isso que o pessoal geralmente usa o A, entendeu? Aí, ah, mas o que que você quer atacar? Você quer atacar o herói ou você quer atacar perto do teu mouse? Que nem eu posso colocar o mouse aqui e aqui ter vários creep. Vai pegar perto do meu, do primeiro bicho. Isso geralmente é bom, galera. Pra quando o herói tá fugindo, você, tipo, aqui, ó. Tem dois heróis, tá? Então tem aquela configuração aqui, ó. É, cadê? Opções. Daí, aqui em opções avançadas. É lá na parte do ataque, né? Cadê? Deixa eu ver se é aqui, porque eu não vou lembrar de cabeça, então, whatever. Toque inteligente. Duplo clique, blá blá blá. Desativar texto. Ah, é atalho. Não, não é atalho. É atalho. Avançado. Não. Ó, ataque automático. Padrão. Ataque qualquer unidade. Nunca. É. O ataque rápido, né? Desativar zoom. Segurar, blá blá. Inverter câmera. Não. Usar cores. Ocultar, inverter. Não. Exibir dados unidades no lugar que eu falei, herói. Modo para doutor. Não. Exibir mapa, não. Selecionar invocados. Cara, eu não lembro, cara. Eu passo por tanta coisa aqui, cara, que eu não lembro. Aqui, ó, botão direito para forçar ataque. Essa é a opção que você dá deny só com o clique do mouse, sem apertar o A, que agora não precisa mais também. Ué. Desativar auto-ataque ao segurar parar, que é o stop no caso, né? Atalhos da loja. Dar prioridade atrás da loja com comando vinculado de outras. Esse daqui seria bom para comprar item, cara. Ao segurar o botão direito do mouse, enviar o clique de direito repetitivamente, cara. Nossa, que triste. Tá, mas você vai ficar clicando várias vezes no mesmo lugar para quê? Não entendi esse daqui, mas enfim. Aqui, ó, mover e atacar. Seria mais ou menos. Acho que é esse daqui, ó. Ao enviar uma ordem de mover e atacar, a unidade selecionada terão como alvo mais próximo do cursor, ao invés do mais próximo da posição atual de sua unidade. Se você clicar nisso daqui, ó, o que que acontece? Eu posso clicar com o A, ele Here vai, comes ó, the ele axe. vai atacar. Ô, caramba, aqui, ó. Attack. Ele vai atacar o que estiver mais perto do mouse, ó. Tá vendo? Ó, já mudou, ó. Então isso Extinguished. pode até ajudar ou pode não ajudar, entendeu? Você só deixa o mouse ali, ah, mas se eu deixar Can't o put me out mouse. that easily. Mas, cara, às vezes você tá aqui, ó, mão de creep. Aí você não quer Yes. errar, ó. Você vai atacar lá o cara perto, ó. Ou você pode ficar clicando aqui, ó. To Vai vindo battle. aqui. Geralmente o pessoal não faz isso, entendeu? Porque pode fazer o quê? Pode Bring in the heat. simplesmente fazer com que você clique perto. Né, ó, que nem eu quero atacar o creep, mas às vezes o creep sai, o creep anda e tudo mais, é uma sessão, galera. Então. I go like the blazes. Ó, ele não atacou a catapulta, entendeu? Ó. É meio estranho no começo, mas depois você pega as mães. Ó, daí muda lá, ó. Hot Pum. enough for you? Aí o cara fica pensando, ué, o cara atacou eu, como, não sei o que. Ah, porque ele colocou no I'm mouse, não going. sei o que, etc. Às vezes acontece, cara, de você, ah, eu já errei herói assim, cliquei do lado do herói porque o cara, tipo, Like a simplesmente blinkou. wildfire. Aí meu boneco, em vez de bater nele, andou do lado. Então por isso que eu sempre uso essa questão. Só que assim, eu Time to sempre hustle ataco o it. herói que tiver. Como é que eu posso dizer? O herói que tiver fugindo. Vision Só que daí meu. power Às has vezes o fallen. personagem tá Rest aqui, ó. is for the dead. Né? Tá lá longe. Aí tem creep perto. Aí o que eu fazia? Em vez de eu atacar o herói, Oh yeah. o que acontecia? Atacava o creep, cara. Eu atacava o A e fazia assim. Em vez de eu fazer esse daqui, ó. Sabe? Quick. De lá, ela atacava aqui. Então acho que essa configuração pode ser útil para mim também, entendeu? Yes. Se a pessoa estiver ali, ela vai atacar quem o mouse estiver perto. É óbvio que se tiver dois heróis um perto do outro, ele vai atacar aquele do mouse perto. Daí também fodeu, Scorcher. entendeu? Aí não tem muito o que fazer. I'm under Também. attack. Mas enfim, galera. Acho que de atalhos vocês já devem estar de Feed saco my cheio. flames. Se você gostou do vídeo, curta e compartilhe. Tentem usar esses atalhos rápido, tá? Porque acredito que é só questão de costume, cara. Vocês vão acabar não usando mais o dedo esquerdo, né? E daí já era, entendeu? Acho que é isso. Eu vou fazer uns testes lá. Não vou pegar herói assim, mas
é bom utilizar esse tipo de skill. Se eu sei que é só clicar no teclado, não preciso mais selecionar um lugar para usar a skill nem nada. Até que nem o sniper, por exemplo. Você só coloca o mouse ali e aperta várias vezes, a skill já sai a skill direto. Você não precisa ficar tendo dois comandos, sendo que você pode usar um comando só basta deixar o mouse em cima, cara. Então achei muito melhor. E desculpa aí se eu me perdi, galera, mas enfim. E por último, eu queria falar sobre a questão da câmera, né? Lembra que a gente falou lá no começo do vídeo para você gravar um lugar? Você vai apertar, por exemplo, aqui, assim, tá na Runo. Eu vou usar aqui, eu coloquei no 9 e no 0. Você vai apertar Ctrl 9, beleza. Aí você vai para outra posição aqui e Ctrl 0. Agora, se eu apertar só o 9, olha lá, ó, e o 0, ó, a câmera alterna sozinha, certo? Ah, mas você vai ter que tirar a mão do negócio, é mais fácil eu vir por aqui pelo clique. É, realmente, cara, às vezes eu utilizo bastante o minimap, entendeu? Mas sei lá, se tem um mouse aí com 3, 4 botões aí, cara, fica mais fácil você ir para um lugar pelo outro só apertando, né, atalhos, certo? Eu também não Learn a uso path. esse item aqui, cara, eu não uso, cara. O item do N. Esse item aqui tem que ficar na barra de espaço, cara. Por que que essa porra desse item tá ali? Ah, tá aqui, ó. Ó, tá espaço, ó. Mouse 4, 3, ó. 4, 5, 3. Ah, tá. Acho que eu acionei que deu ruim. Ah, beleza, ó. O espaço também tá funcionando. Mas eu geralmente não uso, cara. Não lembro o que que faz o V. Ó, o P é para mostrar isso daqui, ó. O sondar. Ele fica ali, deixa aquela área ali e gasta, né? Deixa eu ver se. Ó, beleza. Por exemplo, você quer sondar um lugar, ó. Você coloca lá e clica lá para ver se tem alguma coisa. Mas acho que aqui não vai funcionar. Aqui é só, tipo, se tiver realmente alguém ali e tal, mas. Ele. Enfim, não deu certo. Sei lá por quê. Vamos ver se dá certo aqui perto de onde tem os bichos aqui, ó. Ah. Open Sai fire daí, cara. Vai, filho into da puta. war's teeth. Bom, enfim. O sondar, se eu não me engano, era pra saber se tinha alguma coisa lá e tal, mas. Não deu boa, né? Ó. Sonda uma área de 900 metros por 8 segundos. Indica a presença do herói inimigo nesta área até o fim da duração. É, se tiver inimigo lá. Vai dizer que tá, mas enfim. Enfim, é isso, galera. Eu achei bem legal essa questão aqui do. Ó, deu PT e já, pum, já blinkou pra cá. Eu não consigo utilizar as teclas do mouse, mas enfim, agora talvez seja mais estratégico. Beleza? Então é isso, galera. Aqui foi um vídeo completo sobre atalhos. Usar aqui o modo rápido, né? E daí já era. Uma vez que você ativou o modo rápido, se pra voltar pro modo normalzinho é por aqui. E como que funciona o atalho automático, cara? Né? Quando ela estiver pronta. Provavelmente quando você já clicou antes para usar num determinado local. Eu não testei isso daqui do atalho automático, nem vou recomendar que vocês usem isso daqui. Mas provavelmente você aperta uma skill só e eles já saem na sequência uma atrás da outra. Eu não vou utilizar porque eu dependo das minhas teclas aqui, padrão, já está no rápido, então acho que o rápido para mim já é autossuficiente, certo? Porque, digamos, o atalho não está pronto. Então ele vai ficar atacando magia toda hora, ou se eu apertar uma magia ele já vai atacar todas no mesmo lugar, né? Não sei. Bom, eu vou testar aqui com outros atalhos então. Vou testar aqui com o atalho daqui do keypad e que se foda. Não sei como é que vai dar certo daqui, galera. Então vamos ver lá, ó. Ih, não deu certo. Ah. Ih! Eu, hein? Ah, é, tem que colocar aqui, né, ô idiota. Ó, tô apertando lá o teclado, não tá indo. Mas deixa eu fazer o teste aqui, ó. Ué? Ah, isso aqui lixo. Acho que eu entendi mais ou menos. Ó, eu tenho que deixar a tecla apertada. Mas não era isso que eu queria. Ah, agora deu certo. Ué? É, não deu certo não. Eu, hein? Que bugado. Só tinha bugado a primeira que eu tinha que deixar a tecla apertada. Unstoppable.
Ah, gente, ficou meio estranha essa tecla automática aqui. Eu não sei como é que funciona, então não vou passar isso. Não utilizem. Não utilizem ataque automático, tá? Eu vou mantendo o ataque rápido mesmo e o ataque rápido aqui, beleza? Agora finalmente acabou o vídeo. Ufa, acho que eu falei tudo. Até o próximo e foi. Agora a tecla esquerda não vai servir pra porra nenhuma, né? Só selecionar o herói mesmo pra ver as skills e as habilidades deles. Ou selecionar o script, ó. Irra! No Dota 1 acontecia muito disso. Você clicava no cara e daí tentava voltar pro teu herói e não tinha como. Bom, curta, compartilha, se inscreve no canal e fui!